Um carro completo, para tudo e para todos. Assim pode ser definido o mais novo lançamento da Chevrolet para o mercado brasileiro. Trata-se do Chevrolet Spin, um multipurpose vehicle feito para agradar todos os tipos de clientes com ou sem família. Com linhas musculosas, o Spin chega ao segmento com um visual imponente e com proporções únicas. É um modelo familiar com ares aventureiros, ideal para quem quer viajar, passear com a família ou simplesmente fazer uso cotidiano do veículo. Na dianteira, o Spin ostenta a tradicional grade bipartida da Chevrolet, mas suas lanternas com um formato mais afilado e de refletores aparentes dão-lhe personalidade e visual únicos. A lateral é marcada pelas linhas esculturais sobre os paralamas. O visual mais robusto também é delineado pela linha de cintura mais alta. Já a traseira tem detalhes que mostram todo o refinamento do projeto e da construção do Spin. O interior do novo Chevrolet Spin é um capítulo à parte. Construído sobre um entre-eixos de 2.620 metros, ele oferece espaço para até 7 ocupantes na versão LTZ e para 5 na versão LT. A disposição dos bancos é um claro exemplo de um interior diferenciado. No Spin, as 3 fileiras de banco estão em formato de teatro, ou seja, a terceira fileira de bancos é mais alta que a central, que por sua vez é mais alta que a primeira, privilegiando o espaço e a visibilidade para todos. O porta-malas do Spin tem uma grande capacidade. O MPV pode levar, por exemplo, uma bicicleta sem que ela seja desmontada. Com 7 ocupantes, a sua capacidade de carga é de 162 litros. Com 5, ela salta para 710 litros, podendo chegar até 1.668 litros com os bancos da fileira central rebatidos. O Chevrolet Spin tem 25 diferentes combinações de posições de bancos. Chama a atenção o porta-luvas na parte superior do painel e também o espaço nas portas dos ocupantes que andam na frente, que comportam até uma garrafa de 2 litros de água. O Chevrolet Spin tem na dirigibilidade um de seus pontos altos. Mesmo apresentando um centro de gravidade mais alto que o do Cobalt, ele oferece estabilidade e conforto bem semelhante ao do sedã, graças ao bom acerto de suspensão. Apesar da posição mais elevada de se dirigir, o Spin transmite segurança ao volante. A direção hidráulica oferece boa dose de firmeza em velocidades mais elevadas, transmitindo segurança ao condutor. Outra qualidade do Chevrolet Spin é o fato dele ser extremamente silencioso. A engenharia brasileira dedicou boa parte do trabalho ao isolamento. Para atender os objetivos dos clientes do Spin, que são versatilidade com conforto, baixo custo de manutenção e economia de combustível, a engenharia de powertrain da Chevrolet desenvolveu o motor 1.8 Econoflex. O Chevrolet Spin vem equipado com um item inédito no segmento. Além da transmissão manual de 5 velocidades, o MPV utilizará a transmissão automática de 6 marchas, com o Active Select, já conhecida por equipar o Cruise e o Sonic. Outro ponto de destaque do Chevrolet Spin é a excelente relação custo-benefício. Todas as versões saem recheadas de fábrica. A LT tem ar-condicionado, direção hidráulica, freios ABS, duplo airbags, vidros e travas elétricas, ajuste de altura do banco do motorista e do volante e rodas aro 15. O Spin LT ainda pode ser opcionalmente equipado com rodas de alumínio, transmissão automática de 6 marchas e piloto automático. A versão LTZ oferece todos os itens que a LT tem, e ainda conta com a terceira fileira de bancos integrada, rack de teto, computador de bordo, sensor de estacionamento e com controles no volante. Opcionalmente, ela pode ser equipada também com a transmissão automática de 6 marchas e com o piloto automático. Chevrolet Spin, um carro para curtir com todo mundo.